Olá, tudo bem? Rosinei Gonzatti. Hoje vamos falar de intuição. Muitas vezes nós erramos por não escutar a nossa intuição. E esse exercício irá fazer você se conscientizar um pouco mais antes de tomar a sua decisão, porque o nosso inconsciente, ele sempre nos responde. E por que você não acredita que vem do seu inconsciente? Da sua intuição, porque nós seres humanos andamos muito acelerado, tá tudo muito rápido, então nós estamos sempre mais correndo do que parando, analisando, se perguntando. A gente faz tudo por impulso e não pela intuição. Para você desenvolver a sua intuição, você deve a cada dia mais praticar meditações, relaxamento, inspirar muitas vezes ao dia, porque a inspiração, além de clarear a sua mente, ela também irá acalmar, irá restabelecer todo o seu sistema nervoso. Acalmando, cada dia mais você vai sentir que você vai ficar mais atento nas situações que precisa resolver. E o exercício será o seguinte: você vai relaxar profundamente por várias vezes, inspirando, segurando e soltando o ar. Vai inspirar, segurar e soltar o ar, se mantendo no momento presente, porque o futuro ele é construído no seu momento presente. Se você traz o seu passado para o momento presente, o seu futuro será igual. São padrões que se repetem. O ser humano tem que se conscientizar que a vida dele é feita através de pensamentos, sentimentos e ações. Quando você está falando com uma pessoa e você sente que aquela pessoa te ofendeu, você vai pensar, sentir e agir. Quando você sente, você age. Então, se você, quando sentiu que vai precisar ficar mais calmo, mais tranquilo, antes de tomar esta ação, inspire, relaxe, preste atenção nas suas vontades, como que ela está. É mais por impulso? Ou você pensa mais do que age? Também esse exercício será de auxílio como você deve agir para ativar a sua intuição. Daqui para frente você vai se perguntar: é importante ou é útil? Quando for a resposta importante, é porque aquilo é importante. Se for útil, a resposta será só uma utilidade. Por exemplo, se alimentar é importante ou é útil? Claro que é importante, porque para viver você precisa se alimentar. Então, preste atenção em todas as decisões que você vai ter que tomar daqui para frente, se perguntando: é importante ou é útil? Se a resposta do seu inconsciente vier é importante, então tome essa decisão que fará muito bem para você. Lembre-se da pergunta: é importante ou é útil? Se pergunte. E a resposta você sentirá. Eu agradeço por poder estar compartilhando. Obrigada.